Olá pessoal, Eduardo Silva aqui de volta nesse projeto que em 2024 ainda termina. Guia para o sucesso Forever Living. Estamos no quinto vídeo. No último vídeo eu parei na parte de fazer sua lista de contatos, né? E comentei sobre o uso dos produtos, né? Lançamento, a primeira pessoa que tem você. E eu prometi que no próximo vídeo já ia estar aqui com vocês com os lançamentos. Aqui está o nosso perfume, o masculino. Vai passar aqui. Estou em casa, mas vai ficar cheirosinho se receber alguém daqui a pouco, né? Então aqui é o masculino, o nosso Forever Malloy. Excelente, pessoal. Adorei o cheirinho dele. Aqui tá o Alofa, que é o feminino. Nossa, Eduardo, você comprou o feminino também? Claro, por quê? Eu vou encontrar com mulheres, né? Então elas querem sentir o cheiro, né? E eu também uso o feminino, também gosto, né? Tá aqui o óleozinho para cabelo, para dar brilhos, deixar o cabelo brilhoso, não dar ponta, né? Já dei uma queda nele, já quebrei, perdi a metade do vidrozinho, mas faz parte do sucesso, essas atrapalhadas, né? E aprendi que não é só para mulheres, homem com barba, e também depois é treinamento de produto, a gente pode até falar mais sobre isso, mas também até para algumas questões de saúde, isso aqui passa perto da virilha também. Ajuda bastante pessoas, saberão mais no futuro. E eu e Vision, desde o primeiro dia eu estou usando, até já tomar um aqui agora. Deixa eu ver aqui, dá para vocês verem a cápsula, parecendo a cápsula do Ali do Move, né? Ela é quase do tamanho da cápsula do Move, para aqueles que tomam Move. Além da questão de prevenir a visão, somente quem está com muita, mexendo muita tela, igual eu, né? Mas para quem tem diabetes também ajuda bastante. Beleza, pessoal? Então era só falar aqui sobre os lançamentos e vamos para a parte de fazer os contatos, né? Página 28, peça ajuda ao seu patrocinador. Isso é importante para ele ajudar a te qualificar a tua lista. A gente falou no vídeo anterior em 100 nomes. Não precisa necessariamente ser em 100 nomes. Hoje em dia está muito fácil. Porque pelo WhatsApp mesmo você pega todo mundo ali, senta com o teu patrocinador para tomar um café, pega um nome um por um, vai pondo no papel e fala o perfil que você conhece daquela pessoa para o teu patrocinador, que ele vai te dar umas dicas de como você contactar ela, o que falar para ela, qual o momento de você contactar, tá? O objetivo é marcar um encontro de negócios, então nada de ficar explicando pelo WhatsApp, pessoal. Antigamente a gente falava assim, nada de querer explicar pelo telefone, agora é pelo WhatsApp, as pessoas querem explicação pelo WhatsApp. Então é um contato para você reaquecer o relacionamento e tentar agendar um café, um encontro com a pessoa. Então não queira mostrar o plano pelo WhatsApp, não existe, pessoal, não tem como fazer isso. É, ó, 13 anos, não dá certo, tá? É olho no olho. Entusiasmo contagiante desde o contato, no dia que você for apresentar o plano. Eduardo, eu tô falando com a pessoa, mas ela não quer marcar. Ela quer que eu explique pelo WhatsApp. Não explica, insista em conseguir um encontro pessoal. Gere curiosidade, deixa a pessoa doida, deixa ela curiosa. Não, mami, quando você tiver um tempinho, nós estamos no café. Pô, mas me fala aí, não, tem que correr, tem que resolver um negócio aqui agora. Vaza, não explique nada, marca o encontro. Saiba tudo sobre o seu potencial patrocinado. Então, se você for levar seu patrocinador para apresentar junto com você, é importante que você dê um feedback para ele, quem é a pessoa, o que ela faz, qual é se você souber o sonho dela, o que ela já passou na vida, é muito importante esse feedback. Se seu contato for casado, convide o casal. Pessoal, isso aqui é uma dica que, meu, de uns anos para cá, eu não abro mão. A pessoa é casada, não agende o café só com ela. Uma primeira vez você pode até agendar, você pode até apresentar o plano para ela, mas você vai ter que apresentar a segunda vez. Então, se tu quer ganhar tempo, tem que ser o casal. Não adianta apresentar para um, seja homem, seja mulher, seja que só um deles trabalhe, você vai apresentar porque trabalha, tem que ser os dois. Não inventa de apresentar sozinho. A pessoa na hora ela gosta, ela se apaixona, só que o parceiro dela não tá vendo o que você está falando para ela, não tá vendo a visão. E quando o cônjuge for falar para o outro pode ter um pré-julgamento e vai matar essa pessoa no seu negócio. Então, eu não apresento mais plano se não é o casal. Fala para a pessoa, não, desculpa, mas não é assim que funciona. Você quer fazer o que eu faço? Quer conquistar as possibilidades que esse negócio conquista? Traga a sua mulher, traga o seu esposo. Contate sua lista quente e sua lista fria. Lista quente, amigos, familiares, vizinhos, colegas, etc. Lista fria, pessoas que você não conhece. A gente brinca, pessoal, que os amigos, a lista quente, as pessoas mais próximas, é que você tem que queimar mais rápido logo os contatos, tenta fazer rápido, que é para você aprender. Já vou te dar um balde de água fria. Menos de 1% vai vir para o seu negócio. Mas é importante para você treinar e ver se de repente tem alguém visionário perto de você. Por quê? As pessoas que farão a maior diferença no teu negócio, você não conhece elas ainda. Então, participe do sistema de treinamento.
que ele vai te ensinar como fazer o contato com pessoas frias. Hoje eu tenho seis gerentes diretos formados a mim. Nenhum dos seis estava na minha lista quente. Nenhum. Tudo foi contato frio ao longo do tempo. As pessoas compram você antes de comprar a oportunidade. Este é um negócio de pessoa para pessoas. Apresente o seu contato, uma oportunidade de melhorar significativamente a qualidade de vida dele. Contate 100, só que eu acabei de falar, patrocine 10 e desenvolva um campeão. 100 pessoas, para 10 querer te ouvir, para uma se tornar seu gerente. Mas uma faz a diferença, viu? Mostre o plano e os produtos. Marque reuniões para a apresentação da oportunidade Forever e para a apresentação do produto. Mostre o plano e os produtos. Dica para uma boa reunião: escolha um lugar calmo, sem distração. Use sempre materiais oficial de apresentação. Identifique e enfatize os principais interesses de cada potencial patrocinado. Seja breve. Quando o objetivo estiver alcançado, pare de falar. Pratique e assista às apresentações do seu patrocinador antes de apresentar. Aqui é o sistema de treinamento, pessoal. Ah, Eduardo, eu já vi a apresentação, mas você já tem coragem de fazer sozinho? Você já tem habilidade? Faz sem tremer na base? Legal, não faz, meu amigo? 13 anos de negócio. Até hoje eu assisto a apresentação de negócio e até hoje eu aprendo uma dica na apresentação do negócio, que melhora a minha própria apresentação. É uma coisa legal aqui, pessoal. Seja breve e pare de falar. Perceba o que a pessoa quer. De repente a pessoa quer só produto. Não adianta você querer empurrar negócio nela. Então, ah, pô, a pessoa tá lá com a gastrite, ouviu falar que o aloe vera era bom, em vez de você vender o aloe vera, você está querendo vender um negócio para ela. Mas, meu, ela não tá pensando em negócio agora. Ela quer resolver o problema da gastrite dela. Então, ajuda ela a resolver essa questão, depois, quem sabe, ela vem para o negócio. Então, dê o que a pessoa quer, não queira empurrar o que você quer, dê o que ela quer. Conte sempre sobre a sua experiência, o que você sente, o que você sentiu, os desafios pelo qual passou na vida, o que te atrai no marketing multinível. Então, é muito importante você falar para o seu convidado o porquê que você está nesse negócio, por que você iniciou. Eu, Eduardo, eu iniciei por causa do meu avô, que queria um produto, e depois, porque eu percebi que eu podia fazer dinheiro e poderia me tornar um vagabundo, como me tornei já tem 10 anos. Que eu só enrolo, eu não trabalho. Como foi sua introdução à Forever? Sua visão de como está a oportunidade? Sua visão de como esta oportunidade mudaria a sua vida? O que você deseja conquistar? Por que é tão importante para você conquistar os seus sonhos? Mostre o plano e os produtos. Sua própria apresentação é fundamental. Faça o acompanhamento. Deixe materiais oficiais da empresa com as pessoas que participam das reuniões. Faça o acompanhamento até 48 horas depois da reunião. Esse é o momento ideal de fazer um fechamento, caso ainda não tenha feito a reunião. De repente a pessoa falou para você que vai pensar. 24 horas depois: bom dia, fulano, como é que você está? Está tudo bem contigo? E espero o retorno dela. Isso é um acompanhamento. Não é falar: e aí, pessoa, já pensou? Bora iniciar? Calma aí, vai leve, vai devagar, tá? Quando o objetivo estiver alcançado, pare de falar. Caso não consiga um fechamento no primeiro acompanhamento, troque o material de apoio que deixou e marque um próximo encontro. Lidando com objeções, use sempre a fórmula PPP. Eu entendo o que você está pensando. Eu também pensava assim. Mas o que eu percebi é que muitas pessoas dizem não, na verdade, querem dizer ainda não estou pronto. Entre novamente em contato com essas pessoas a cada 3 meses. Um não de hoje, pessoal, não é um não de amanhã. Então, puta, vou ficar, às vezes é um contato quente, você vai ficar chateado com a pessoa porque ela disse não. Respeita o não dela. De repente você recomendou um produto para uma pessoa, ela se até desfez do seu produto. Não, ela só não tem a informação, ela não tem a visão que você tem. Então, dê um tempo. Aqui 3 meses, bom dia, fulano, como é que você tá? Tá tudo bem? Fecha a boca, deixa ela choramingar. Se você falou corretamente a primeira vez para ela e ela tiver aberta, ela vai falar: e aí, como é que tá seu negócio? Aí entra o teu empoderamento, o que que você vai dizer para ela? Isso pode atrair ela pro negócio 3 meses, 6 meses, 1 ano depois, tá bom? Então fica a dica. Patrocine com responsabilidade. Agende uma reunião de treinamento para o seu novo patrocinado. Meu, não é só trazer a pessoa para o negócio, você tem que estar disposto a ir lá tomar café com ela. Eu faço até uma brincadeira com a pessoa, que às vezes está fechando um negócio com ela, ela está pensando em investir, e ela tem pessoas que às vezes se apegam no quanto que a gente vai ganhar por ela entrar. E eu falo: meu amigo, se você não se tornar gerente aqui, eu tomo um prejuízo danado, porque o que eu vou doar do meu tempo para você não tem preço. Não tem preço. Então você me dá prejuízo. Caso você pegar a visão que eu tenho, desenvolver o negócio sozinho com o meu, primeiro você vai conquistar seus sonhos.
Aí sim eu tenho um residual dessa sua produção. Então, patrocínio responsável, agende reuniões de treinamento com seu patrocinado, explique o plano de marketing e as políticas da empresa, ajude-o a criar um plano para os 30 primeiros dias, estabeleça metas para que ele alcance o nível de supervisor, ajude-o a criar uma lista geral de contato e faça os primeiros contatos com ele. Participe de reuniões de produto para convidado deles, mantenha-o motivado sempre. Ensine o ciclo do sucesso forever. Lidere pelo exemplo. Então, tudo que você fala, e mande ele ler esse livreto. Está em PDF lá, é gratuito. Não deixe de orientar. Então, vou me encerrar aqui, página 36. Amanhã nós começa na página 37. Pessoas vão aonde são queridas, permanecem aonde são cuidadas e só crescem quando são cultivadas. Beleza, pessoal? Até a próxima.